Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui, mas eu não vou falar sobre suculentas e eu nem vou montar nenhum arranjo. Hoje eu tô aqui pra dizer algumas palavras, que hoje nós temos um aniversariante e eu queria falar um pouco pra ele e pra vocês o quanto isso é especial pra mim e o quanto eu amo celebrar a vida, principalmente dele que está comigo há tantos anos. Estou aqui no lugar que ele mais ama, um dos lugares, né, que ele mais ama, que é a nossa loja, nosso local de trabalho, que para nós é uma vitória, acredito que para ele seja assim extraordinário. E eu tô aqui para falar o quanto você, né, é importante para Gardens, né, o nosso fundador aí. É difícil começar, porque é difícil falar do Gustavo, sabe, gente? É difícil falar de você, amor, porque você é tão especial. É tão especial que falta palavras para as pessoas entenderem, né? É o que você representa na minha vida. Na vida de tanta gente, porque você superou tanta coisa. Você superou a timidez, você superou julgamentos, você superou tanta coisa para alcançar o seu objetivo, para alcançar os seus sonhos. Que é muito difícil falar de alguém que superou tanta coisa em tão pouco tempo. Que passou por tanta dificuldade na vida e sozinho, sozinho, sozinho assim, né? Claro que tem pessoas por trás na internet. O Gustavo aprendeu a falar inglês sozinho, assim, né? Claro que teve ajuda dos mentores aí, que começaram, né? As pessoas que estão aí na internet para fazer o bem. E através disso, ele conseguiu impactar na vida de mais de 100 mil pessoas, né? As pessoas que nos seguem, a gente recebe diariamente mensagem, o quanto os vídeos, quanto a história dele, né? Nossa história tem inspirado outras pessoas. E isso para mim é. Isso pra mim, assim, é um sonho mesmo. Porque quando eu conheci o Gustavo há 11 anos atrás, ele era um menino, né? Assim como eu, uma menina, tinha 15 anos. Ele era um menino de 17 anos, de uma família humilde, que também passou por muitas dificuldades. Uma família sem referência de empreendedorismo, enfim. E quando a gente decidiu que ia casar, como vocês já sabem, né? Ele trabalhava numa empresa, ganhava um pouco de salário, né? E não dava pra pagar. Ele me ligou aqui pra cortar o vídeo. E eu tava falando no casamento, né? E não dava pra gente pagar o casamento com o salário que ele tinha. E quando ele começou com as suculentas, começou com as suculentas, não, a gente fez outras coisas juntos, depois a gente foi conhecer as suculentas, e depois foi virando algumas coisas, né? Eu nunca deixei de apoiar as ideias dele, por mais que às vezes eu não concordasse, né? E no, na correria do dia a dia, né? Eu tô com o fone aqui, deixa eu tirar. E na correria do dia a dia, a gente não para pra perceber, né? Às vezes a ideia de alguém, o quão importante ela é. Por mais que a gente apoie, a gente vai levando, né? Mas. E hoje, eu antes de fazer esse vídeo, peguei o celular aqui de boa, ele tá pra chegar. Você tá pra chegar, né, amor? E eu parei o celular e fiquei pensando, assim, nas coisas que você
faz para somar na vida das pessoas, né? Para somar na minha vida também. E hoje eu vejo que uma ideia, né, mínima, que você superou tanto preconceito, tanta, né, reprovações, é o que sustenta o nosso casamento, é o que sustenta a nossa casa. Nem nos meus melhores sonhos eu achei que um dia isso seria possível. E hoje eu tô aqui. Dentro desse sonho. Um sonho que... do coração, sabe? Um sonho que foi pensado, que foi estudado, que foi fruto de muito... é fruto de muito trabalho, de muita dedicação. É, e grande parte, maior parte desse sonho, acredito que seja seu, mas se tornou o meu grande sonho, porque eu sempre estive com você e eu sempre vou estar com você até o fim. Eu sempre falo pra você que eu quero cuidar de você, velhinho. E que nada desse mundo, nada, aconteça assim o que acontecer, nada vai tirar a admiração que eu tenho por você. Porque eu sei tudo que você lutou. Todos os momentos de festa que a gente deixou de ir, que você deixou de ir. Todos os almoços domingo que você preferiu trabalhar. Pra acrescentar no nosso sonho. Então, nesse dia tão especial, eu quero entregar a sua vida na mão de Deus. Que Ele continue, através de você, atingindo a vida de tantas pessoas. Através do que Ele fez, que são as plantas. É, Ele colocou as plantas na nossa mão, algo que foi criado com as mãos dEle. Que vem da natureza. E que é capaz de mudar a vida de tanta gente. Não estou falando de vida financeira, não estou falando de vendas. Eu estou falando de seres humanos que curam depressão, que curam dores de câncer e que ainda conseguem colocar um prato de comida na mesa das pessoas, da sua família. Então, o que eu peço para Deus todos os dias é para que te dê ainda mais vitalidade, para que te dê ainda mais sabedoria e, acima de tudo, que você continue com essa essência que você tem, uma essência inocente. Uma essência de caráter, de homem, com H maiúsculo. E eu tenho muito orgulho de ter você do meu lado. Tenho muito orgulho de fazer parte da sua vida. Eu tenho muito orgulho de ser sua mulher. E tenho muito orgulho do pai que você vai ser para os meus filhos. Então, eu não consigo falar mais que isso. Mas eu queria deixar aqui um pouquinho das minhas palavras, do que você é para mim e para tanta gente na internet. O que você representa na minha vida, o que você representa na vida dessas pessoas. E eu te desejo as melhores coisas dessa vida. Eu te desejo, acima de tudo, paz no coração,
saúde e amor. Eu acredito que essas três palavrinhas, essas três coisinhas é o que nos permite de ser um ser humano íntegro, né? De felicidade, saúde e paz. Que você desfrute das melhores coisas que o trabalho nos proporciona. E eu queria que, mais uma vez, você já sabe disso, mas eu queria que você soubesse o quanto eu estou inteira pra você. O quanto eu tô junto com você em tudo, em todas as decisões que você tomar. Eu estou junto com você até o fim, amor. Então, eu quero te desejar hoje um feliz aniversário. Que Deus te abençoe. E que você transmita essa paz e essa sabedoria que você tem em trazer das plantas na internet, em todo mundo e para todo mundo. Um grande beijo. Eu te amo. E obrigada por vocês estarem aqui com a gente também. Então, deixa seu parabéns para ele aí, gente. Um beijo. Te amo, amor.